A gestão passada fazia o que queria do dinheiro público, não sabia o que ia dar depois. O meu município, infelizmente, é o penúltimo lugar do IDEP. E eu tenho discutido muito com os professores, estou fazendo novo plano de carga salário, reunião, treinamento, eles chamam de atualização. E paguei inclusive Fundeb, um dos poucos municípios que pagou Fundeb. Vi notícia em blog, não sei o que mais, que o município não te paga. Então não conhece a Maturá porque eu paguei o Fundeb. Quer dizer, uma diferença que saiu do ano passado por questões da má distribuição. Isso, o pessoal não conhece. O Fundeb é um fundo municipal e estadual. A gente contribui com 20% para esse fundo. E é distribuído em função do número de alunos. É que no meu município, nós já tivemos uma educação até 2012 melhor, sobretudo com os indicadores, né? Então, os indicadores eram bem mais relevantes. Caiu muito nos 4 anos que eu fiquei fora do governo e agora nós estamos retomando um novo planejamento e, sobretudo, readequando e reavaliando todas as leis, né, estabelecidas quanto à educação. Olha, o Fundeb é aplicado dentro da lei. A gente não pode... O Fundeb é coisa séria. Todo dinheiro federal é coisa séria. Agora, o pessoal confunde as coisas, né? Pensa que é gestão passada. A gestão passada fazia o que queria do dinheiro público, não sabia o que ia dar depois. Não, a nossa administração é diferente. É, graças a Deus, eu sou um empresário bem-sucedido no ramo de cerâmica, então eu sei o que é administração. Óbvio, sim, um impasse lá com meus professores, mas graças a Deus foi tudo resolvido. Chamei o meu professor para conversar, o Fundeb. A diferença vai ser pago até o dia 20, daquela verba que caiu 6 milhões e pouco, né? Nós tiremos uma parte, paguemos a férias, e a outra parte não vamos dar abono até o dia 20 de dezembro, se Deus quiser.